esportes e luta. Cruz Brothers é o jogo que reúne elementos do boxe com características de jogos de pancadaria, trazendo uma experiência pouco vista, e que se torna única quando somamos a isso um multiplayer de até 4 jogadores simultâneos ao combate. Que jogos de luta já são mais divertidos se a pancadaria come solta quando juntamos os amigos em casa? Disso ninguém duvida. Mas e se em vez de ficarmos no clássico X1, pudermos pegar o parceiro e enfrentar outra equipe, hein? Então, esse game que já vem com esses dois estilos diferentes ainda permite que até 4 jogadores se enfrentem em dupla, muito legal. Hoje, a equipe por trás de Cruz Brothers conta com 5 pessoas: André Amorim, que deu início ao projeto, Tainan Quintino, que iniciou com a modelagem 3D e agora é sócio do André, ilustrações de Maurício Paiva, e na parte criativa estão Marcos, Felipe e Igor, que ajudam a trazer o projeto de volta ao box, principalmente quando a equipe viaja muito nos processos lúdicos. Talvez você esteja se perguntando, como assim viajando nos processos lúdicos? Então, vamos explicar como começou o projeto. Segundo Amorim, a ideia veio de uma parceria que ele tinha com o professor de boxe, Marcos Luz, quando resolveram juntar boxe olímpico com os clássicos dos jogos de luta 2D. A princípio, parecia mais um simulador, mas depois do feedback recebido, foram sendo incluídos elementos lúdicos como golpes especiais, magias, mas sempre com cuidado para não se distanciar muito do boxe. E para completar, saca só que legal essa parte. O storytelling é inspirado em Igor e Felipe Cruz, dois alunos do mestre Marcos Luz, e como eles iniciaram juntos no pugilismo. Confira um pouco com o professor Marcos Luz. Agregamos os movimentos da técnica do boxe olímpico e a trajetória dos irmãos que são campeões no boxe. Esse convívio diário com a pessoa que está fazendo o jogo, que é o André Amorim, e acabou juntando tudo e dando essa ideia aí do Cruz Brothers, que é o seu game de boxe. A gente estava muito carente de um jogo de boxe aí no mercado, então juntamos todas essas ideias. Eu que treinei os meninos, descobri os meninos que saíram de uma condição adversa, socialmente falando, e optaram pelo boxe olímpico para ter uma vida melhor. Inclusive, o Igor foi vice-campeão brasileiro com apenas 9 lutas. Então, se sensibilizando com essa história e aproveitando esse gancho, o André Amorim projetou todo o game em cima disso. Achou legal a ideia do game? Você pode baixar uma versão beta em cruzbrothers.com ou no Indie Expo. Os links estarão na descrição. E galerinha, vale lembrar ainda que esse jogo está sendo financiado todo pela própria equipe. E ele já foi aprovado no Greenlight do Steam, deve ser lançado muito em breve. E olha só, a turma da Donut Coffee Shop Studio, ou DCF Studio para os mais íntimos, está se tornando expert em aprovar games na Greenlight. Seu outro jogo, o Bunny Battle Arena, é um game para iOS no estilo Infinity Beat'em Up, bastante peculiar e que também já recebeu o sinal verde da comunidade Steam. Deve chegar para PC em 2017, vamos aguardar também. Então, fiquem de olho em Cruz Brothers, deixa seu like se gostou do vídeo, se inscreve aí se ainda não for inscrito e nos vemos em breve. Valeu, galera, até mais, tchau, tchau. Felipe Cruz, Igor Cruz, Marcos Luz.
We'll be right back.